Na festa dos 34 anos de Clarinha, o seu marido Armando fez um discurso muito aplaudido. Declarou que não trocava sua Clarinha por duas de 17. Sabiam por quê? Porque Clarinha era duas de 17. Tinha a vivacidade, o frescor e deduzia-se o fervor sexual somado de duas adolescentes. Bonito discurso de amar no casamento dele. Então, dou 2 meses para eles se separarem. Por que você está falando isso? Marido, quando começa a elogiar muito a mulher. Mas eles parecem cada vez mais apaixonados. Exatamente, apaixonados demais. Lembra o que eu disse quando Eugenice e Pedrão começaram a andar de mãos dadas? É mesmo? 20 anos de casados e de repente começaram a andar de mãos dadas? Como namorados? Ali tinha coisa. É mesmo. E não deu outra. Divórcio é litigioso. Você tem razão. E o Mário, com a coitada da Marli, de uma hora para outra, beijinho, beijinho, mulher formidável, e descobrindo que ela estava de casa com a gerente da loja dela. Então você acha que a Maru tem outra? Ou outras. Acho que você tem razão, Nair. Nenhum homem faz uma declaração daquelas sem outro motivo. Eu sei que tenho razão. Você sempre tem razão, Nair. Não sei não, hein? Sempre. Você é inteligente, sensata e sempre acerta na mosca. Você às vezes me deixa arrepiado. Por um tempo só ouvíamos o barulho dos pneus no asfalto, mas logo Nair perguntou: Quem é ela, Marinho?